Hoje eu vou fazer uma hidratação. Essa hidratação, ela tinge e cresce o cabelo. Tem muitos benefícios. Se você tiver o cabelo branco e não quiser usar tintura, você usa essa receita uma vez por semana que vai tingindo os cabelos. Naturalmente. Naturalmente. Ó, o cabelo tá assim, você vai precisar do creme. Esse aqui é da Scala. Usa lama negra. O cabelo é preto. Eu vou usar branco porque eu não tenho lama negra. Vai porque tem. É isso. Você vai precisar de carvão ativado. O cabelo dela, que é comprido, eu vou usar 4 comprimidos. O cabelo, quando você não curte, você usa 3 só. Aí você. Deixa só o pozinho assim, ó. Ó, só o pó. Você vai precisar de café solúvel. Café solúvel. Porque. Vale o outro café também, só que faz uma sujeira muito grande no banheiro. E óleo de rícino, você quer óleo de rícino. Você vai precisar 2 colheres. O cabelo dela é grande, 4 colheres do creme, os 4 comprimidos, 4 colheres de café em pó solúvel e 1 colher de rícino. Aí eu vou preparar, vou passar no cabelo dela. E se você quiser fazer, você bota dentro do shampoo, para você usar quando você for lavando. Que aí vai tingindo o cabelo naturalmente. Aí vocês testam aí. Eu vou preparar, daqui a pouco eu vou. Passa. Ó, como era com creme branco, ficou essa cor. Vê? Mas vocês fazem com lama negra, da Scala. Que fica maravilhoso. O cabelo dela já tá limpo. Lavado. Aí você divide. Mentira! Nossa! Do seu cabelo você deixa. Você passa Não, pode no levar. aonde? No banheiro. Ó, você pega aqui, ó. Me pegar. Vai de frente. Passa assim. Como é que assim? Vai na indireta. Abaixado. Já tem que dar cheque o rio. Dá uma massagem no cabelo. Ah, tá voltando. Eu vou passar no cabelo dela todo e daqui a pouco eu volto. Olha, passei no cabelo. Aí ela vai ficar 1 hora com esse produto no cabelo. Aí daqui a pouco eu volto para mostrar o resultado. Ela vai lavar. Então, se você quiser. Para cabelo preto, hein? E para cabelo branco, para ir tingindo naturalmente, você bota no shampoo. Que aí toda vez que for lavar o cabelo, lava com ele, um carvão ativado, faz o pozinho, bota dentro do shampoo, bota café solúvel, bota dentro do shampoo e faz aquele shampoo e lava o cabelo toda vez que for lavar. E de vez em quando faz esse creme, que aí não vai ser preciso mais pintar o cabelo, né? Der certo, é uma ótima. Daqui a pouco eu volto, certo? Olha, depois de 1 hora, ela lavou, ficou assim. Não tá indo, não, vem pra cá. Olha o brilho. Agora eu vou secar, dar uma escovada mais ou menos, e volto para mostrar o resultado.
Ó, deu uma secada. Ó, o brilho. Passei o carvão ativado, carvão vegetal, com café solúvel no creme. Ela ficou 1 hora, depois lavou com shampoo neutro e passou condicionador. E eu dei uma secada, ficou assim. Para atingir mesmo, tinha que fazer toda. É um processo que vai fazendo toda semana, né? Hidratação do shampoo. Olha como fica bonito. O resultado é esse. Essa é a dica de hoje. Espero que vocês gostem. Tchau, gente. Até outro vídeo.